okay so I'll, I'll try to keep the class in english although the the reading is in portuguese i'll try to to be to be aware of the language we should we should use uh, so have you read laraya how was it let me see in the chat there are some people who are shy did you read the book the chapters good can you hear me well right so let's start uh, uh, i am assuming that uh, you read laraya from beginning to the point i asked you to which is geographical determinism now what is the point what's laraya's main point when he discusses geographical determinism i'd like to hear it from you What happened to you guys? What's Laraya's main point? What does he want? what is, what's his aim when he describes geographical determinism? No one. All right, so I'll share a screen. Just a moment. Okay, so in chapter two, Laraya will talk about geographical determinism. What does he want to do? He starts from the assumption or, or geographical determinism, in fact. Starts from the assumption that factors such as the weather, the altitude, uh, temperature, and so on, uh, vegetation, the environment in general, may determine cultural diversity. This is uh, an idea that is deeply related to the Darwinist theory of evolution that we get adapted to the environment. But how? Uh, but Laraya will try to undermine the premises of geographical determinism. How does he do that? How does Laraya do that? You're so shy today. Approving people here. Okay. So how does he do that? He will show us a series of examples. Okay, he will show us a series of examples that will contradict this view. Okay, he gives examples like the Eskimos and the Laps in page twenty-two in the printed book, which I uh, I underlined in my PDF version. He will talk about Indian tribes of North America, the the Pueblo and the Navajo Indians, and he will talk about the ways these tribes uh, in Shingu uh, deal with natural resources, like hunting or collecting uh, plants. So let's see some examples. I'll try to to show you the book. Sometimes it's hard to share this screen. Just a moment. ok então so let's go to the book diz, uh, says at the very beginning of chapter 2 tomemos como primeiro exemplo os lapões e os Esquimós. ambos habitam a calota polar norte, né? o famoso norte. é famoso polo norte os primeiros no norte é, perdão os primeiros no norte da europa e os segundos no norte da américa Vivem, pois, em ambientes geográficos muito semelhantes, caracterizados por um longo e rigoroso inverno. Ambos têm ao seu dispor flora e fauna semelhantes. Era de se esperar, pela teoria do determinismo geográfico, portanto, que se encontrassem as mesmas respostas culturais para a sobrevivência em um ambiente hostil. Mas isso não ocorre. Os esquimós constroem suas casas, seus iglus, cortando blocos de neve e amontoando-se num formato de colmeia. É, tem alguns erros, tá gente, porque como o texto foi digitalizado, é, o reconhecimento de texto não foi perfeito. Por dentro, a casa é formada com peles de animais e, com o auxílio do fogo, conseguem manter o seu interior suficientemente quente. É possível, então Desvencilhar-se das pesadas roupas, enquanto no exterior da casa a temperatura situa-se a muitos graus abaixo de zero grau centígrado. Quando deseja, o esquimó abandona a casa, tendo que carregar apenas os seus pertences e vai construir um, outro, um novo retiro. Os lapões, né, que vivem em ambiente semelhante, por sua vez, vivem em tendas de peles de rena. Vivem em tendas de peles de rena. Quando desejam mudar os seus acampamentos, necessitam realizar um árduo trabalho que se inicia pelo desmonte, pela retirada do gelo, deixa eu tentar dar um zoom, pelo desmonte, pela retirada do gelo que se acumulou sobre as peles, pela secagem das mesmas e o seu transporte para o novo sítio. Em compensação, os lapões são excelentes criadores... De renas, de renas, enquanto tradicionalmente os esquimós limitam-se à caça desses mamíferos. Ou seja, nós temos aqui hábitos de, de nomadismo, no, no primeiro caso, dos esquimós, que deixam as casas para trás, enquanto os lapões uh, carregam o, o seu equipamento de moradia. Nós temos a, a ideia de caça versus cultivo de renas. Ele vai dar esse primeiro exemplo. Para mostrar a contradição né, que existe em um mesmo ambiente geográfico, uma mesma condição de temperatura, uma mesma condição climática, é, de vegetação, de fauna, para mostrar que diferentes povos que habitam o mesmo espaço encontram diferentes soluções para a sua sobrevivência. O segundo exemplo que o Laraia vai nos dar trata da variação cultural observada entre os índios do sudoeste norte-americano. E diz ele: Os índios Pueblo e Navarro do sudoeste americano ocupam essencialmente o mesmo habitat, sendo que alguns índios Pueblo até vivem hoje em bolsões dentro da reserva Navarro, ou seja, um ocupando o território do outro. Os grupos Pueblo são aldeões com uma economia agrícola baseada principalmente no milho. Os Navarro são descendentes de, é, de apanhadores de víveres. Eles, acredito que seja eles, o reconhecimento não está bom, eles se alimentam de castanhas selvagens. Deixa eu só entrar na sala para provar as pessoas. Eles se alimentam de castanhas selvagens, uh, sementes de capins e de caça, mais ou menos como os apache e outros grupos vizinhos têm feito até os tempos modernos. Mas, obtendo ovinos dos europeus, veja aqui o processo de aculturação, né, de convívio com outra cultura, mas obtendo os ovinos dos europeus, os navarros são hoje mais pastoreadores. Vivendo espalhados com seus rebanhos em grupos de famílias. Uh, what does it tell you? Let me try to go back to. What does it tell you about uh, evolution? Gabriel diz: quebra a ideia de que o meio define o homem. Right, Gabriel, that's it. Uh, the environment is not the only factor. That will uh, produce culture. We are not saying here that the environment is not important, it's not relevant, relevant. but it's one of the factors. There are others, like uh, getting in touch with other cultures. So, when we get in touch with other cultures, we learn other solutions to the same problems or to different problems. We come up with different problems, then we need different solutions. Uh, would you like to say anything about this okay so i'll try to share again the, the window and go into the pdf okay so let's go to the third example o terceiro exemplo pode ser encontrado no interior do nosso país dentro dos limites do, né, do parque nacional do xingu os xinguanos, propriamente ditos, camaiurá, calapalo, trumai, uaurai, etc., desprezam toda a reserva de, eh, de proteínas existentes nos grandes mamíferos, cuja caça lhes é interditada por motivos culturais, ou seja, eles têm o recurso natural disponível, mas não caçam. Dedicam-se mais intensamente à pesca e caça de aves. Os caiabi que habitam o no norte do parque, são excelentes caçadores e preferem justamente os mamíferos de grande porte, como a anta, o veado, o catitu e etc. E, diante disso, Laraia, mais ao fim dessa sessão, é, da sessão 2, ele vai dizer que não é possível, portanto, admitir a ideia do determinismo geográfico. Diante desses três exemplos, ele refuta, né, he refuses geographical determinism to say that uh, we, are, we do not mechanically uh, act over the environment a admissão da ação mecânica das forças naturais sobre a humanidade puramente receptiva segundo ele é uma falácia why because we have the same environment we have the same uh, natural forces acting over different people different populations who find different solutions So going to the slide. Uh, so these are the three examples that Laraya will explore. So the Eskimos and labs who live in, in similar environments and distinct and have distinct solutions, distinct cultures. Uh, which happens also to uh, the Kayabi and the, I, I forgot the other tribe, but happens in Shingu and happens in the North Pole. So, what does Laraya demonstrate with these comparisons? That it's not possible to claim that the environment is the only, and I'd like to, to, uh, Reinforce this only that the environment is the only factor that will contribute to culture. Okay, there are other factors such as living with other cultures, it's finding different solutions for the same problems, or finding the same solution for different problems, or finding different solutions for this for different problems. This is exactly the, the part of the book I, I have just read with you, okay? Não é possível admitir a ideia do determinismo geográfico é, por conta né, da criatividade né, que o homem tem sobre problemas semelhantes. I can skip this. Uh, I beg your pardon, uh, I'd like to ask you just five minutes because my painter has just arrived and my house is being painted. Can I go there for two minutes? okay yeah do you mind okay just a moment i'll, I'll mute here and uh i'll mute here and i'll Uh, i'm back i'm sorry okay it's solved so sharing this slide again so um, my slides are, are a bit deficient with animation now in chapter 3 laraya will give us a, a historical overview of how the idea of culture has been developed since ancient anthropology to nowadays uh, what did you learn from him at this section of the book what what do you conclude i'd like to hear from you what you can conclude from your reading are my students in class Do you hear me? Bom, eu concluí que pessoas com o mesmo espaço geográfico, vivendo com as mesmas características climáticas, né, em territórios iguais, podem possuir culturas diferentes. Good, very good. And how about uh, chapter 3? Uh how would you trace a line in, in anthropology? Larael, in chapter three, he will talk about uh, a bit of the history of the concept of culture, how culture, how the idea of culture was developed. Okay, sharing the slide again. So, the historical background of culture starts in 1871 with Edward Tyler. Tyler will talk about the idea of culture. With a K, I think it's a German word, meaning the cultural aspects of a people, and he will oppose the notion of culture to civilization, like the material, meaning the material achievements of a people. Now, he separates culture and civilization. So, culture would be to the area of customs or, or habits, whereas civilization. would be more related to more elaborated arts, literature, uh, law, and so on. Okay, so let's see what he has to say about the notions of culture and civilization. Culture or, ou cultura era utilizado para simbolizar todos os aspectos espirituais de uma comunidade. Enquanto a palavra francesa civilização referia-se principalmente às realizações materiais de um povo. Ambos os termos foram sintetizados por Edward Tyler. No vocabulário inglês, culture. O que acontece aqui? Ele pega dois conceitos, he gets two concepts, the idea of culture from German and the idea of civilisation, And in English, he finds culture as. The junction as putting together these two notions. Culture, que tomando, é, tomado em seu amplo sentido etnográfico, é esse todo complexo que inclui conhecimentos, crenças, arte, moral, leis, costumes, ou qualquer outra capacidade ou hábitos adquiridos pelo homem, adquiridos pelo homem como membro de uma sociedade. Aqui eu diria que é muito importante o adquiridos né? e a noção de sociedade. É coletivamente, a cultura é, portanto, coletivamente adquirida. Se vocês quiserem usar um. E ensinada, né, professor? Bom Isso, dia, professor. Bom dia para todos. e ensinada, exatamente. Nós estamos falando, então, de um processo que o Laraia vai descrever lá na frente, que é o de endoculturação quando a cultura vem de fora para dentro. But does that mean to say, is it Is it to say then that we are completely passive in culture, so we just learn culture, we don't produce culture? No, we produce all the time, because yes. we change what is already been culture for us. Yes. At the same time, we receive culture, we act over culture, we produce it, we modify it, we we re-signify it, we give it new meanings we give new meanings for the same uh, problem and i'll give you an example from this course analysis you probably heard the expression querida, did you yep. what the? what did chaoquerida mean what did querida mean in 2016 what what was it used for it was used for, uh, <clears throat> say, like, <laughs> uh, because of the impeachment of the our impeachment president. impeachment of Dilma Rousseff, yes. Yeah. Now, have you heard this piece of discourse uh, going around again? You probably use Facebook. I I've seen Chao Querida uh, on social networks again. In two thousand twenty, now the Chaukirida from two thousand sixteen is the same chaukidida from two thousand twenty. No, yes. surely not. What was it used for nowadays? It was used to describe the exoneration of Regina Duarte from the culture secretary. So uh, we have the same sentence. The same uh, linguistic construction, but historically, this cultural uh, sentence that started belonging to our discursive and political memory gets a new meaning because language is contextual, because language is not self evident. Language is not the same. Like saying, um, uh, let me see if i say, uh, oh my god, it will depend a lot if it's an interjection for surprise, for fear, and so on. it will depend. language will always depend on history and also on ideology of those who speak it. okay, on the context, if you prefer, the context meaning who spoke that, to whom, when, why? With what purpose? Okay. So with culture, it's the same. Depending on the historical moment, we have a different appropriation of culture. I'll share the screen again. We talked about this yesterday when we when we when we talked about uh, anti-fascism. Yeah, and... and we'll be talking about this, I think, during this whole course because uh, this is the main point of this course. It's to make you question what we call the transparency of language. Language is not self evident. Language is not transparent. I, I will never know what you meant. I will know uh, what, how, how what you said, I can have a, a hypothesis of what you said and how it affected me as a subject of language but i cannot say oh i know what you mean no i have a a good notion based on what on what uh, the language we we speak i have a good notion of what maybe you wanted you, you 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 meant to mean if you if you know what i mean no you never know what i mean <laughs> let me read the chat just a moment uh marina asks if we can define uh, behavior podemos definir um comportamento que acontece com frequência de cultura. Uh, yes, Marina. Uh, everything that happens and is social is also cultural. Uh, it may be cultural for a nation, it may be cultural for um, a political, religious or ethnic group. But if it's a repeated be behavior, or if it's a repeated se uh, set of values, if it's a repeated uh, Like for example, being vegan, being vegan is cultural. It belongs to the culture of the vegans. You get it? Any question? Do you have any other questions? Do you want to say anything else? Can I go on? No, pode <laughs> continue. Okay. So, uh, how about you? the The others, the the other students. Any questions? So let's go on. So, the English word culture gives an account for both definitions in Tyler's conception. Such definition, taken in its ethnographic sense, means every set of practices and knowledge that includes beliefs, art, morals, laws, habits, or any other capacity acquired by men or women. I put women here because it was kind of chauvinistic, just, just saying men. And it's not mankind as well, because he's talking about the individual, acquired by the individual as a member of a society. So, as an individual, you get into culture. Culture will shape your beliefs, culture will shape your notion of what is art, what's not, what's moral, what's immoral. But you will also act over culture to reproduce it, to modify it, to, to make it adequate to your historical moment. So, culture, just as language, is dynamic. Since language is part of culture and culture is dynamic, so is language. This is not something new for you. Which have studied social linguistics. Now, for Tyler, culture is not innate. It's a matter of learning. It's a matter of teaching. If it's a matter of passing on for the next generations. Now, John Locke will discuss the nature of the human being as having a mind which is an empty box uh this is typical of the Illuminist era of the Illuministic societies. uh I think you are not seeing my slides, are you? Did you see the slides? No. oh I'm sorry. No. I'm sorry about that. I'm sorry about that. I'll share the slides now. Sometimes I get confused with these lots of windows. Okay, so we are here we are told uh, as i said tyler considers culture not to be innate and locke will get tyler's concept to say that the human mind is nothing but an empty box now what do you think of the considerations of john locke the human mind is nothing but an empty box what is its implications for example for education Professor, uhum. inclusive a gente está dando uma cadeira de da é sua psicologia da educação e eu achei interessante que a gente pode relacionar com a sua cadeira porque segundo o empirista eles falam que o ser humano adquire né, os comportamentos através do toque, né, da interação uhum. e trazendo essa parte da cultura eu acho que eles, eles descartam essa parte do dramatismo e reforçam a ideia de que não há nada no nosso intelecto que não seja concebido através do sentido. Então, a cultura, essa parte que Locke fala sobre que o ser humano é uma caixa vazia, né? É, acho que tem a ver com as mesmas ideias dos empiristas que falam que a gente nasce uma, uma folha branca e adquire as culturas é, esses sentidos através do toque mesmo da sensação né uh -huh. acho que é isso very good that's it there is a there is an educational trend that believes in this idea of the empty box which is behaviorism and behaviorism considers that every uh, cultural manifestation is a matter of stimulus let me st oops I need a pen it's a matter of stimulus producing a response do you see my whiteboard do you see the whiteboard I see Good. It. so you produce you have a stimulus and you produce a response this response can be Desired or undesired. If it's desired, it should receive a reinforcement, a positive reinforcement. And if it's undesired, it should receive a negative reinforcement. This is not new for you, is it? This is the model of Skinner. my handwriting is not beautiful presently presently imagine on the virtual skinner okay skinner proposed a model that every human behavior would be produced like this nature or in our case in education that the, the teacher would give a stimulus for which a response is produced and it should be adequate or inadequate By being inadequate, it will be negatively reinforced. By being positive, it will be positively reinforced. This is a method bom para cachorro. Em termos educacionais, esse aqui é um método bom para cachorro. E sim, eu estou sendo irônico. Por que digo que é um método bom para cachorro? Já que você estava falando, é, quem estava falando comigo agora há pouco sobre. Era a Marina? Sobre behaviorismo? Foi tu que falaste? da educação, porque é um método bom para cachorro. Esse método ele não está fora de moda, tá gente? This is not an old-fashioned method for teaching language. Behaviorist methods are in the franchising uh, networks all over Brazil. Why do I mean método bom para cachorro? E olha que eu fui aluno deles, tá? Funcionou para mim, mas e aí? É um método que considera o aluno a caixa vazia. Você não traz nada para a sala de aula. O que Paulo Freire diria sobre isso? Ou o que Piaget diria sobre isso? Vocês acham que dá, que dá certo isso? Os seres humanos são caixas vazias? Vocês são caixas vazias que vêm para a minha aula aprender sobre é, cultura e não deixar contribuição qualquer? Não, Piaget iria não só refutar como ele iria escatitar com, <laughs> com ele. Exatamente. Porque toda pessoa traz uma carga cultural consigo quando chega à sala de aula. Então exatamente. É quando vai ter suas contribuições também. Uhum. A, a professora a professora Valquíria Montemor que foi minha professora na graduação, opa, eu a professora Valquíria Montemor, que foi minha professora na graduação, ela chamava essa educação de educação bancária, na né? educação clientelista. Na verdade, acho que Paulo Freire criou esse termo. Então, é o aluno balde, né? Você tem um balde, né? você é o professor e você está arremessando coisa no balde. Né? Joga coisa no balde. Daí a pouco o balde transborda e no dia da prova, o balde vomita tudo de volta em cima de você. Não é assim que funciona, a gente sabe que a educação ela funciona melhor quando você parte da realidade do aluno, né? Mas aqui voltando então para nossa noção de cultura, deixa eu compartilhar de novo, toda vez eu esqueço de compartilhar a tela. Tem algum atalho para compartilhar a tela? De, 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 de teclas, vocês sabem não? Acho que não, né? Tem que ser no comando. Né? Vamos lá. Então voltando aqui no nosso slide, o Locke ele vai falar que a mente humana não é mais que uma caixa vazia. Vamos ao PDF, vamos ver exatamente o que o Locke diz sobre isso. John Locke, que em 1690, ao es... estamos falando então de iluminismo, né, gente? John Locke, que em 1690, ao escrever um ensaio acerca do entendimento humano, procurou demonstrar que a mente humana não é mais que uma caixa vazia, por ocasião do nascimento, Dotada apenas da capacidade ilimitada de obter conhecimento através de um processo que hoje chamamos de endoculturação, Locke refutou fortemente as ideias correntes na época de princípios ou verdades inatas impressos hereditariamente. A gente pode hoje até se ressentir pela visão de Locke, falar dessa educação clientelista, mas na época dele, Locke deu uma grande contribuição ao eliminar a teoria do puxômetro. Quantas vezes vocês não ouviram a mãe de vocês falando: "Ah, é teimoso, puxou o pai." E isso aí não gosta de tomar banho, puxou o avô, puxou o tio. O que que Locke faz? Quando ele diz que tudo na cultura é aprendido, né? Ele refuta a questão biológica, né? E com isso ele refuta a ideia de que os japoneses são mais inteligentes, né? De que brasileiros são sexualmente mais ativos porque vivem sob os trópicos, de que só é possível filosofar em alemão e coisas como essas. Né? Embora essas visões continuem, porque é, não é porque o Locke escreveu um trabalho que as pessoas vão todas se convencer. Até hoje tem gente acreditando que a Terra é plana. Né? Então, é, mas é uma contribuição grande naquele momento. Então o iluminismo é um passo é, que rompe. Com a questão da hereditariedade cultural. A cultura não é hereditária. Na mente humana, ao mesmo tempo em que ensaiou os primeiros. É, perdão, perdão, pontuação errada. Uh, Locke refutou fortemente as ideias correntes na época de princípios ou verdades in, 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 inatas, impressos hereditariamente na mente humana, ao mesmo tempo em que ensaiou os primeiros passos do relativismo cultural. Nós vamos ver o que é isso. Ao afirmar que os homens têm princípios práticos opostos. Abre aspas para Locke. Quem investigar cuidadosamente a história da humanidade, examinar por toda a parte as várias tribos de homens e com indiferença observar as suas ações, será capaz de convencer-se de que raramente há princípios de normalidade para serem designados ou regra de virtude para ser considerada que não seja em alguma parte ou outra menos prezado e condenado pela moda geral de todas as sociedades de homens governadas por opiniões práticas e regras de condutas bem contrárias umas às outras. Basicamente, costumes bons são os meus. E os outros que são bons para o outro, eu condeno, porque são diferentes dos meus. O nome disso é relativismo cultural. É aquilo que a gente estava discutindo ontem. O bárbaro é bárbaro sempre em relação a mim, que me considero civilizado. E para o bárbaro, talvez o bárbaro seja eu e civilizado é ele. Né? É a questão da transparência da cultura. A cultura nos é, assim como a linguagem, auto-evidente. Não sei se vocês já se pegaram em algum mal-entendido linguístico. Né, numa conversa e, e ocasionou um mal entendido, e vocês ficaram inculcados. Como assim você não me entendeu? Já aconteceu isso com vocês? Nossa, mas eu fui tão claro. Como que vocês não me entenderam? Por que, que isso acontece? Uhum. O tempo todo, né, gente? Por que, que isso acontece? Porque a linguagem ela não é evidente, ela não é clara. Ah, mas eu fui claro com vocês. Não, você não foi. Né? Se eu perguntar para vocês um dia, fui claro, e vocês falarem para mim, foi, professor, eu vou ficar muito preocupado. A linguagem, ela não é clara, ela não é transparente, embora, e quando a gente for ler a ENI, a gente vai, vai ver que a gente investe nessa ilusão, ela é parte da ilusão constitutiva que nos faz falar, mas a linguagem nem é clara, nem é transparente, nem é inequívoca. Se assim fosse, nós não precisaríamos de analistas. Nós não precisaríamos de análise de discurso. Vamos lá. Compartilhando novamente a tela. So, for Locke, each society has its own values and practices, and tends to condemn those which are strange to them. We talked about this yesterday. When we talked about uh, what we call in Portuguese estranhamento, Jacques turgot says that culture is the capacity for retention. De novo, a ideia do balde, né? Do balde vazio, da retenção, for retention, communication and transmission of learned ideas. Uh, He will he will say not exactly only ideas. Let's see how Turgot defin, defines culture. He will put an extra word here. Jacques Turgot. Antes disso, eu tinha grifado uns termos aqui do, do, do Rousseau que eu acho que é importante a gente discutir. Ainda sobre Rousseau ele diz que possuidor de um tesouro de signos, né, o ser humano no caso tem a faculdade de multiplicar infinitamente. O homem é capaz de assegurar a retenção de suas ideias eruditas. É, aqui, ó, eruditas. Já é Jacques Torgô, perdão. O homem é capaz de assegurar a retenção de suas ideias eruditas, comunicá-las para outros homens e transmiti-las para os seus descendentes, como uma herança sempre crescente. Isso aqui é interessante, porque tem o caráter acumulativo da cultura. O Laraia vai dizer que, ao eliminar o termo eruditas, né, nós temos quase que já uma definição antropológica e etnográfica de cultura. Cultura como transmissão de ideias, transmissão cumulativa de ideias. Ele diz: basta apenas a retirada da palavra erudita para que esta afirmação de Turgot possa ser considerada uma definição aceitável do conceito de cultura, embora em nenhum momento é, faça menção a este vocabulário. O, o Turgot não fala na palavra cultura em si. Esta definição é equivalente às que foram formuladas mais de um século depois por bon, é, Bronislaw Malinowski e Leslie White, com, como leitor constatará no decorrer desse trabalho. Rousseau, em seu discurso sobre a origem e o estabelecimento da desigualdade entre os homens, seguiu os passos de Locke e de Turgot ao atribuir um grande papel à educação, chegando mesmo ao exagero de acreditar que esse processo teria a possibilidade de completar a transição entre os grandes macacos, chimpanzé, gorila e orangotango, e os homens. Basicamente, o que Rousseau quer dizer é que o que nos difere dos primatas, né? what makes us different from chimpanzees and orangutans, is the, the fact that we can learn. That we can have education. That we can learn and we can transmit. Now, uh, there is a belief that uh, these animals, they don't learn do you agree with that animals don't learn they act nope. only by instinct like like the, the the monkeys they they learn how to not to speak but to do some signs <clears throat> they do signs they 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 have a, a capacity to get used to a new setting so it's controversial in the science of behavior, biological behavior, uh, in vet science. But at that time, they believed that uh, animals didn't learn. Nowadays, we know that we can teach dogs, we can train dogs. But there is a bit of difference between learning and training by means of stimulus response. If we take Skinner's educational theory. Uh, we we could call it almost training and not teaching learning i consider skinner's approach like training much more than learning and teaching okay uh, it is more used on technician uh, technician classes because it's very very much used to form techniques like people that should not think just act and react to act some re situation. yes yes the, the yeah which is related to the education to the markets the neoliberal education is like teaching you how to react according to some predictable situations it's uh, the the bank education that paulo freire talks about uh, jonathan you asked me a question uh, minutes ago i, I don't know Você pergunta, não seria aí a tradição? What do you mean by that? Uh, what was I talking about? Maybe I didn't see our, your question at the appropriate moment. Quer refazer sua pergunta? Por chat ou por áudio, tanto faz. I'll be back soon to read your chat again. Okay, so, no. Uh, it was because you were talking about Jacques Turgot. And you, you said that the. Where it is it? Wait a minute. Aqui. Here. Possuidor de um tesouro de signos que tem a faculdade de multiplicar infinitamente, o homem é capaz de assegurar a retenção das ideias eruditas, comunicá-las para outros homens e transmiti-las aos seus descendentes com uma herança sempre crescente. Sim, sim, é uma pa tradição. Uhum. Também Parece uma mais tradição. tradição que cultura, né? É uma, uma tradição que está sempre no crescente, né? É, tá sempre passando de geração em geração isso é muito presente é, nas ideias de nação né? a, a nação ela se funda nessa nessa coisa da tradição dos ancestrais da ancestralidade é, na questão étnica também né? na questão religiosa né? se você for ver é, dentro do, do, do judaísmo, do cristianismo, você tem muito disso também da tradição de passar de geração em geração fulano que era filho de ciclano, né, e que aprendeu esse esse valor e levou adiante tem uma tradição tem uma questão cumulativa aí, né, que também é, a tradição é também parte da cultura não é só isso mas é também isso, ok so let's move on yes e mais na frente ele explica também essa questão do, do cumulativo, que ele fala da questão dos instintos, né? que os animais eles nascem com instintos e que o ser humano também é, tem alguns instintos em relação, por exemplo, ao amamentamento. Mas essa questão cumulativa, ela é justamente pelo fato de que do acumulamento é, acumula o conhecimento, e como a comunicação, a linguagem, Diferencia esse repasso de conhecimento. Isso é, aí E é verdade, esse é o ponto que diferencia. Exatamente, a capacidade de comunicar, a capacidade de deixar registro, de deixar uma escrita, de deixar uma fala no, nos tempos da oralidade, mesmo antes da escrita. É, então ele vai ele vai falar que não é que os animais não aprendam, né? Bom, se bem que eu tenho uma gata que até hoje não aprendeu a usar a caixa de areia, né? embora seja o instinto dela, mas ela prefere o meu quarto. É, ou a minha mesa. Uma, a, a, deixa eu explicar, não é a minha mesa de jantar, não, tá, gente? É a mesa que eu fiz lá no quintal que tem pedrinhas dentro. Aí é, é uma questão muito específica minha, mas assim, os animais, eles reproduzem comportamentos pelos quais eles são recompensados. Mas eles não têm a capacidade de ensinar uns aos outros. Quer dizer, pelo menos, assim, a. a eu não sou do campo da biologia, do comportamento animal. Seria bom ter um diálogo aqui até com o meu irmão, que é biólogo. Né? Mas eu não, eu não, tenho, não tenho informações né, de que os animais transmitam isso. Eles têm, têm a questão instintiva e têm a questão que o ser humano pode moldar, de alguma maneira, por meio de estímulos-respostas, alguns outros comportamentos, mas eles, por si só, não, não produzem é, registros e ensinamentos e civilização. Né? Eu acho que é nesse <coughs> nesse sentido que o autor vai falar da capacidade de acumular cultura. Né? Ok, going on. So after after Tyler, the concept of culture has gained a lot of shape and nuances. What happened? Uh, a lot of people started talking about and and producing theories about culture. And the concept got too vast, so vast that it was almost a confusion. So, in 1871, Tyler presents a definition of culture as all that is learned by man and does not depend on genetic transmission. Now, uh, with the spread of theories and with the, the, the variety of theories that came up, in uh, 1917, Kreber just broke all ties between the cultural and the biological, postulating the supremacy of the cultural over the biological. Uh, in his article, The Super Organic. What does he mean by the super organic? What is the super organic from what you understood from your reading? O que seria o super organic? Falamos disso um pouquinho ontem, o que é um dispositivo super orgânico? É, se, o homem, na verdade, é, é para sair daquela, daquele negócio de do homem ser um, um ser é tão especial e tão diferente da sua natureza, né? Uhum. Ele, é, ele é parte da natureza, mas com essa capacidade que seria o super aí. Então, ele é orgânico, mas é super orgânico pela capacidade de pensar e de reproduzir esses conhecimentos, né? Para os outros. E tem mais um pouquinho nisso. Por exemplo, qual foi a primeira grande invenção do homem, do Homo sapiens? A roda? O fogo. O fogo, a prega, o o fogo, fogo. não foi bem uma invenção, mas foi uma descoberta, né? Foi a invenção, o um método de produção do fogo. A roda. A roda? Ah, a... A, alavanca... a pedra lascada. A pedra uhum. lascada. Uhum. A alavanca. Né? Então o homem ele pode não ter força de mover uma determinada rocha. Mas ele teve a criatividade de usar um tronco de madeira para amplificar a sua força. É, esse dispositivo é o super orgânico. É o alicate que a gente usa. É do alicate do martelo que a gente usa até o computador que media a nossa aula. Tudo isso é super orgânico. Nós não temos a capacidade de fazer a nossa voz é, alcançar um outro bairro de São Luís. Mas eu tenho a capacidade de criar máquinas que me levam até os bairros onde vocês estão assistindo minha aula até a casa de vocês. Nós não Sim, temos a capacidade usa... do voo, mas podemos criar aviões. Aviões são usa... carregados Sim. Ele até usa aqui um exemplo muito bom, que é aquele da baleia que a baleia passou anos e anos para sair do meio terrestre. Para ir para o meio aquático. Uhum. E aí ela chegou até mesmo a perder mais, mais aparatos biológicos é, do, do que ganhar necessariamente para entrar na para poder viver no mundo aquático. Uhum. E o homem não. O homem, se ele quer ir para o mundo aquático, ele faz um submarino. Ele não transforma os braços dele em barbatanas, em, uhum. em guelvas para poder respirar debaixo d'água. Uhum. E é isso que diferencia. Exatamente, a gente preserva a nossa unidade biológica e a gente cria dispositivos chamados superorgânicos, né? Eu recomendo a vocês o, o artigo, a gente não vai ler ele aqui, mas se vocês quiserem saber mais sobre o super orgânico, leiam Krever, né? Esse artigo com esse título do Super Organic, ou o Super Orgânico, está disponível no Google né? para vocês terem uma ideia do que ele argumenta sobre a capacidade criativa do homem. Né? É... Então, basicamente, o homem, mesmo não sendo não tendo o design né, para ocupar certos espaços, ele ele cria as condições. Eu acho que oh, a questão do voo né, é, é bastante ilustrativa. Né? Não podemos voar porque não temos asas, mas criamos nossas asas. A, a capacidade cultural né, é o aprendizado cultural que nos leva a criar ferramentas super orgânicas que, por isso mesmo, superam. Né, e daí vem a ideia do super superam as nossas limitações Há alguma questão para esse momento vocês querem falar alguma coisa ok so let's go on let's read some some excerpts from Laraia Laraia says o anjo caído por que o anjo caído né o homem que é, teoricamente quando ele fala aqui do anjo caído ele está referindo se ao mito de quem é o anjo caído, gente? Lúcifer. Lúcifer. Por que Lúcifer? Lúcifer foi, foi aquele que quis superar, né? Que quis superar a própria, é, o próprio criador. Né? O anjo caído foi diferenciado dos demais animais por ter ao seu dispor duas notáveis propriedades: a possibilidade da comunicação oral e a capacidade de fabricação de instrumentos capazes de tornar mais eficiente o seu aparato biológico. É exatamente isso. Eu não me contento com a forma como fui criado e eu quero agir sobre essa forma. Daí a comparação com Lúcifer, tá? Não, não necessariamente demonizando o, o, o ser humano, mas nesse sentido do desejo de superação. Né? Mas estas duas propriedades permitem uma afirmação mais ampla: o homem é o único ser possuidor de cultura. Por quê? Em suma a nossa espécie tinha conseguido no decorrer de sua evolução estabelecer uma distinção de gênero e não apenas de grau em relação aos demais seres vivos os fundadores da nossa ciência através dessa explicação tinham repetido a temática quase Universal dos mitos de origem pois a maioria destes preocupa-se muito mais em explicar a separação da cultura da natureza do que com as especulações de ordem Cosmogônica. Ou seja, nós gradativamente nos separamos do natural. Eu acho que isso fica um pouco claro é, na forma predatória como a gente lida com a própria natureza. Né? A gente pode manipular, a gente pode produzir agricultura, essa agricultura ela pode ser harmônica com a natureza ou ela pode ser desarmônica e predatória. Igualmente, a pecuária igualmente qualquer outro ramo da nossa atividade industrial a nossa locomoção ela pode ser harmônica ou desarmônica então há uma separação que é produzida entre é, o nosso estágio natural como habitantes do planeta cohabitantes com os demais animais e a nossa natureza superorgânica no período que decorreu entre Taylor e a afirmação de Kreber em 1950 o que diz Kreber? Hum, Kreber, Kreber. Ah, tá, sobre a possibilidade de acumulação. No período que decorreu entre Taylor, que juntou os conceitos de cultura e a afirmação de Kreber, em 1950, o monumento teórico que se destacava, pela sua excessiva simples, se destacava pela sua excessiva simplicidade, construído a partir de uma visão da natureza humana, elaborada no período iluminista. Foi desconstruído pelas tentativas posteriores de classificação do conceito. É aqui que eu digo que o conceito ganhou muita complexidade. A reconstrução deste momento conceitual, a partir de uma diversidade de fragmentos teóricos, é uma das tarefas primordiais da antropologia moderna. Neste trabalho, entretanto, seguiremos apenas os procedimentos básicos desta elaboração. O Laraia vai falar que esse conceito, né, ele ganha amplitude e muitos passam a escrever sobre cultura e passa a se tornar algo muito complexo, né? Uh, Gertz, Clifford Goetz, will say that a new contradiction and simplification of the concept of culture would be necessary to make it more specialized and powerful, a uh, more specialized and powerful instrument in the hands of anthropologists, given the complexity this concept, this concept has acquired. What does he mean? Everybody started talking about culture, trying to define culture. The concept gained amplitude. Now it was necessary to restrict the object of anthropology. Do you see any similarity with linguistics? It's way too complex. Everybody's talking about it. We do not have an object. We need to uh, unbroaden the subject. Choose the object, make cut downs. Does it remember you of anybody? Quem foi que fez recortes na linguística? Quem fez recortes? Quem escolheu objetos? Quem descartou certos objetos? So, linguística. See. So, see. Assim como nós estamos falando aqui do mesmo período, tá? Da mesma concepção de ciência. Soci era um estruturalista fortemente perpassado pela noção positivista de ciência. It's this task of cutting down and choosing an object that has been proposed by modern anthropology, seeking the reconstruction of the concept of culture from theoretical fragments. Let's see uh, the development of this concept. The first formulation of an anthropological concept. As we saw, was Tyler's. Uh, in Tyler's idea of anthropology, he tried to show the possibility of studying culture by systematically investigating their regularities objectively. Okay, remember how Saussure wanted to study language? He wanted to take language as a system. This is the positivistic background behind Tyler and also behind Saucy. So, we are talking about contemporary people uh, in, in terms of conception of science. To be scientific means to be objective, means to have a very well defined object, means to discard certain aspects which we do not have the tools to talk about right now. It does not mean that Saussure didn't talk about Parole because he didn't know how to. He didn't have the historical conditions. He didn't have the tools. Uh, tape recorders did, didn't exist, so he couldn't study uh, Parole. He decided to study what was regular, what was repeated uh, between a language and another, what was... Um, What there was in common between languages. So scientific and generalistic approach were a strong bias at those times. Let's see pages 30 and 31, which in the book, I think it's. Let's see here. Logo no começo do, do item 4. Tyler procurou. Além disso, demonstrar que cultura pode ser objeto de um estudo sistemático, uma vez que trata-se de um fenômeno natural que possui causas e regularidades, assim como a língua era vista por Saussure como um fenômeno natural. Sim ou não? Chat, deixa eu ver o chat. Deixa eu acompanhar. Então, é, por ser um fenômeno natural, era possível estudar, então, suas causas e suas regularidades. É o certo cientificismo que dominava a época, né? permitindo um estudo objetivo, olha as palavrinhas-chave que marcam a ideologia da época, um estudo objetivo e uma análise capazes de proporcionar a formulação de leis, né? portanto, uma previsibilidade, uma regularidade, sobre o processo cultural e a evolução. O seu pensamento, de Taylor, pode ser melhor compreendido a partir da leitura desse trecho. E ele cita Taylor. Por um lado, a uniformidade que tão largamente permeia entre as civilizações pode ser atribuída, em grande parte, a uma uniformidade tá? é uma, tá gente? a uma uniformidade de ação de causas uniformes. Enquanto, por outro lado seus vários graus podem ser considerados como estágios de desenvolvimento ou evolução. Quais outras ciências? Vamos exercitar um pouquinho nossa análise do discurso quais outras ciências falam aqui nesse fragmento Qual a teoria que fala forte nesse fragmento do Taylor? Olá, vamos lá? É de Piaget? A teoria de Piaget? Um pouquinho antes. Vamos ler de novo o fragmento? Por um lado, a uniformidade que tão largamente permeia entre as civilizações pode ser atribuída em grande parte a uma uniformidade de ação de causas uniformes. As mesmas causas vai ser produzindo é... os mesmos efeitos. Enquanto Val... por outro lado, Oi, perdão. É, o Alan? Valon, acho que é Valon. O Alan? Não sei. Vamos lá. Por outro lado, seus vários graus, ele está falando de cultura, vários graus de cultura né, podem ser considerados como estágios de desenvolvimento ou evolução. Vigotes? Não, Vigotes vem depois de Tyler, eu acho. É... Darwin. Evolução, cultura como evolução. Ah, é verdade. Sim, de fato. Uhum. Linearidade, previsibilidade, comparação entre culturas. É, o objetivo inicial da antropologia, é, digamos assim, dos primórdios, é comparar culturas. É dizer: olha, isso aqui é mais culto que aquilo outro, isso aqui é mais civilizado que aquilo outro, né? Então, buscando apoio nas ciências naturais, na biologia, na fisiologia, na química, né? na, nos estudos sobre física, clima e etc. É, buscando apoio nas ciências naturais, aquelas ciências que né? são consideradas as ciências duras, né? pois considera a cultura como um fenômeno natural. A cultura. Evoluiria da mesma maneira que o dinossauro, o tiranossauro Rex, perdeu seus braços e ganhou asas e virou galinha. É. Mais ou menos isso. Assim, a é grosso modo, of course I'm oversimplifying it. Tyler escreve em seguida: Vejam um o background teórico do Tyler. Nossos investigadores modernos nas ciências da natureza. Perdão. Nossos investigadores modernos nas ciências de natureza. Inorgânica, tendem a reconhecer, dentro e fora de seu campo espacial de trabalho, a unidade da natureza, a permanência de suas leis, a definida sequência de causa e efeito através da qual depende cada fato, ou seja, a previsibilidade. Um experimento feito aqui deve ser reproduzido sob as mesmas condições várias e várias e várias vezes. Nós temos aqui então um background cientificista típico do período que eu marquei até aqui do estruturalismo. A estrutura deve se repetir. A estrutura é previsível. É a estrutura que vai explicar uh, como as culturas se tornaram que elas são. Né? Uh... Apoiam firmemente a doutrina, ainda o Tyler, tá? apoiam firmemente a doutrina pitagoriana da ordem no cosmo universal, a ideia de ordem, né, de sequência. Afirmam, como Aristóteles, que a natureza não é construída de episódios incoerentes, ou seja, existe uma sistemática, existe uma lógica, como uma, como uma matéria... É, perdão, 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 perdão como uma tragédia deve ser né? tem um erro de digitalização concordam com Leibniz no que ele chamou meu axioma que a natureza nunca age por saltos se ela nunca age por saltos ela age de maneira coerente previsível sistemática nunca ao acaso tanto como em seu Grande princípio comumente pouco utilizado de que nada acontece sem suficiente razão. Trazendo para os dias de hoje Stephen Hawking: Deus não joga dados com o universo. Tudo, teoricamente, é coerente, explicável, modelável. Existe uma possibilidade de criar um modelo e um padrão que explique os acontecimentos no campo da biologia e também no campo da cultura. Fica claro esse background para vocês, esse background cientificista sobre cultura? Qual era o grande sonho de Sorci sobre a linguística? Antes de Sorci, nós tínhamos linguística? Sim ou não, gente? Não. Tínhamos o quê? Tínhamos filologia. Tínhamos os, os etimólogos, os filósofos da linguagem. Mas linguística propriamente dita? Né? Não. Não tínhamos. Oh, o sonho de soci era tornar a linguística o quê? O que Soci sonhava para a sua linguística, para a sua atividade profissional? Demonstrar que ela podia ser. ciência? Ciência, exatamente. Demonstrar que a linguística pode ser uma ciência. E para tornar a linguística ciência, qual é o estereótipo que vocês têm do cientista? Dentro de um laboratório com vários produtos químicos, exatamente. fazendo um vulcão explodir. <laughs> Mais ou menos isso aqui, talvez, espera aí. Mais ou menos esses caras aqui. <laughs> Olha, a quem diga que são os irmãos vai entraube, mas é o Tibio hiperônio do do Castelo Ratimbun, tá gente? <laughs> Ventral é. não chega nesse nível aí. Eles ainda são bons. Se ele, se ele tivesse esse nível de conhecimento científico, eu estaria bastante feliz. Né? Mas há quem diga que são os irmãos Ventral, Pare fisicamente parece. Se bem que eu com essa barba também não estou atrás. Né? Uh, deixa eu dar uma olhadinha no chat. Ah, tá. Os KKK. <laughs> tipo perônio exatamente. Tem alguém aqui que é da, da minha época, hein? Jonathan é da minha época. Bom, é, retomando então. A proposta de Soci era tornar a linguista científica. Para isso, o que, é que ele teve que fazer? Vamos voltar lá nos cursos de linguística. Não sei com quem vocês fizeram, se foi com Mendes, se foi com Conceição. Mas é, Sossi foi levado a é, tomar algumas decisões. Quais foram as decisões que Sossi teve que tomar para tornar a linguística uma ciência? As suas famosas. G. De... Vamos lá, gente. Tá parecendo a do professor Raimundo? Rolando Lero, Dico... <laughs> dicotomias, né? As dicotomias de Socir. lang para Aí, OK. Vou estudar Lang. Por quê? Por que eu não vou estudar a parole, a fala? Qual foi a justificativa de Socir para não estudar a fala? Porque que era muito mais tranquilo para ele ou muito mais conveniente? Tranquilo não é a palavra, porque criar a linguística não deve ter sido nada tranquilo. Mas porque era mais conveniente estudar o que ele chamou de lang e não o, de, o que ele chamou de parole. A, a fala ela tá, ela, ela é muito é, individual, né? E aí ela vai, pode mudar, então existe é, muita tem, variação. Muita variação isso. Uhum. Não há, portanto, uma previsibilidade. É, quais foram as outras dicotomias dele? O eixo, os eixos, né? Sincrônico e diacrônico da, da linguagem, né? A linguagem ela muda no tempo e ela muda também de sujeito para sujeito. Saussure descartou alguns elementos, ele teve que fazer escolhas né, para dar esse status científico à linguagem. Ao fazer escolhas, você escolhe saber sobre uma coisa e não saber sobre outras. E você deixa campos de conhecimento em aberto. Então, aqui eu já começo uma explicação e uma desmistificação sobre a análise do discurso. Muita gente pensa que os pós-estruturalistas, é, e a análise do discurso está colocada nesse contexto de pós-estruturalismo, são pessoas que abominam, que têm raiva, que querem mostrar que o seu estava errado. Né, que querem confrontar Socir. Eu digo a vocês: a gente para começar tem que ler muito Socir, tem que ler Bonveniste, né? as comunicações das abelhas e tal. E não é que a gente os negue, a gente os reconhece como quem fez escolhas e deixou para nós um campo inexplorado de conhecimento que só depois nós tivemos as condições materiais de explorar, que é o discurso. O que, que é diferença? Qual é a diferença entre a linguística. Digamos, a linguística estruturalista, a linguística formal e a linguística discursiva. Enquanto a linguística estruturalista vai trabalhar a língua como uma, um, uma máquina é, de elementos bem constituídos, onde as coisas são o que todas as demais não são, ou seja, um verbo é o que um advérbio, um pronome ou um substantivo não são. Então, nessa máquina chamada linguagem cada elemento tem sua função bem definida a análise do discurso ela vai tomar a língua como palavra em movimento tomando levando em conta justamente aspectos que se achava inconveniente de serem trabalhados como subjetividade realização individual é, intencionalidades ou a não intencionalidade no nosso caso é a não intencionalidade porque nós investimos na noção freudiana de sujeito. Então são ciências complementares e não ciências que se confrontam. A análise do discurso e a linguística formal se complementam. Existe uma noção de que ah, eu gosto de linguística clássica na análise do discurso nada a ver, não tudo a ver. Uma coisa com a outra tudo a ver e interdependentes. Então voltando aqui para o nosso slide, deixa eu só compartilhar de novo. So uh, as we saw, there was a very positivistic background. Okay, a very scientific and generalistic approach in anthropology at those times in in Tyler's time. Now, what is the positivistic lemma? What is the positivistic main uh, belief? What do the positivistics believe? Uh, a science should be like. Science must have a method. It must be organized. And it must evolve. There's is the idea of evolution. Uh, lema da nossa bandeira. As noções de ordem. Né? Uma ordem bem definida das coisas. E a noção de progresso. Então, para o positivista, deixa eu achar aqui meu quadro. Para um positivista, vocês veem o quadro aqui? É preciso ter uma ordem das coisas e uma evolução. Por evolução, entende-se um processo gradativo em que se anda sempre para a frente. Essa é a ideia de progresso. O que, que isso implica? Implica que evoluir é sempre se tornar melhor. E é, Pergunta a vocês, é isso? Não. Evolução Não. pode ser vista como mera mudança. Mudança. mudança adequação. Sim. Adequação, inclusive, às catástrofes. Já ouviram aquele ditado? <laughs> a gente se adapta até o que é ruim? Não é verdade? Estamos é vivendo isso, professor. Cala de boca. <laughs> Exatamente. A gente vai se adaptando e a gente vai aceitando aquilo que era ruim. Né? Tipo, já imaginou sentir saudade de Michel Temer algum dia? Ele avisou que a gente ia ter saudade dele. Né? Mas tudo bem. Vamos... Lá, como é que é? Lá vem. Ah, Abraão, Abraão. Não, deixa Abraão quieto no canto dele, tadinho. Abraão tem dois mil reais pra pagar de multa. É, bom, tadinho caramba, tadinho de mim. É, então, a ideia de evolução para um positivista, nas ciências, ditas ciências naturais, é sempre essa de é, andar para a frente. Embora aqui eu esteja andando né, em diagonal, porque a minha linha não está muito reta. Andar para a frente. O que, que acontece com isso? Considerando o contexto eurocêntrico. Quem vocês acham que é o topo da civilização para Taylor? Quem seria o topo da civilização? Eles falam em comparar culturas. Assim como Saussure comparou as línguas é, latinas. O branco europeu. Né? Isso. Assim como Saussure pegou as línguas latinas e estabeleceu entre elas comparações e mostrou que havia regularidades entre o francês, entre o espanhol, o alemão, o português. Né? Havia um desejo de comparar culturas. E dizer, olha, os povos germânicos, os povos é, lusitanos, os povos é, vikings, todos eles têm traços comuns e traços diferentes. E uns são mais civilizados que os outros. Parte-se, portanto, né, do europeu, e não, e não de qualquer europeu, né, do europeu inglês, porque tá agora em inglês, né, ou do europeu colonizador, né, uma escala de civilização que vai do mais civilizado ao menos civilizado, onde o padrão, como se disse, é europeu. E quem vocês acham que é o menos civilizado de todos? Aqui, Ábaro. O americano. O estrangeiro, o bárbaro. O bárbaro. Quem seria o bárbaro na época de Taylor? Mil. Deixa eu ver aqui. Os, os índios lá dos Estados Unidos. Os índios norte-americanos, quem mais? O povo da África. O povo Sim, africano. O que justificava a escravidão. Né? A escravização daquele povo. Né? Por quê? Porque eles não têm cultura. Porque eles não têm. É... Eles não têm civilização, eles são um povo não civilizado, né? estão no degrau mais baixo do processo civilizatório. Mas, claro, se eles nos copiarem bem, passarem pelos mesmos processos históricos que nós passamos, né? e acharem as mesmas soluções que nós achamos, existe uma possibilidade de mobilidade para eles. Sim? É assim que a cultura opera? Não. Os eventos históricos se sucedendo da mesma maneira para povos diferentes, o que nós aprendemos com Laraia lá no capítulo 3? Que diferentes problemas, ou aliás, os, uh, diferentes, uh, os mesmos ambientes apresentam os mesmos problemas para os quais se encontra diferentes soluções. Então, existe aqui uma ideia muito linear, na, na visão de Taylor, uma ideia muito linear de evolução. De que a história se repetiria e que soluções sendo encontradas a mes ao mesmo modo que o branco europeu um dia quem sabe o povo africano ou o povo originário da América se tornaria tão civilizado quanto mas obviamente como o processo de evolução é continuado nesse momento o europeu já estaria novamente a quilômetros de distância porque já teria também evoluído ele noção. fala que etno etnocentrismo e ciência andavam de mão juntos. Sim, sim. A eugenia, a ideia de uma raça superior, ou de purificação de raça, é, era algo corriqueiro por essa época. A, a busca por um padrão, é, é, um genótipo perfeito, né? era algo considerado normal e científico. Né? Levou tempo para ser questionado. Okay, so um, we, we have a slide here about this. So human presumption of superiority caused much resistance to the idea of studying human behavior as governed by same natural laws governing the winds and the animals. Much of this is due to the supposed holy nature of mankind Assigned by various religious practices, especially the concept of free will from Christianism. So we have a conflict between science and religion, even at those times. Né? Uh, quando você decide que você vai estudar o homem pelas mesmas regras que estuda os animais, há uma reação na comunidade é, não laica, né, religiosa, de amplas religiões mas sobretudo do cristianismo, por conta dos relatos bíblicos de que o homem é criação divina, desde sempre superior aos animais. Vamos um pouco nessa questão, porque ela tem muito a ver com a questão da linguagem. E eu preciso dos meus alunos que conhecem a Bíblia agora para me ajudarem, que eu conheço pouco. Qual era a função de Adão no Jardim do Éden? Quando Adão foi criado... Qual era a sua função no Jardim do Éden? Me fala, Jota. Era... <laughs> Sabia que ia falar isso. Era cuidar, proteger. Cuidar, proteger. Por cuidar e proteger, nós podemos entender como manipular. Sim. Né? Manipular. Ele não, tinha. Não a, a Bíblia fala negativa. que ele tinha total domínio sobre o Jardim do Éden. Domínio é a palavra. Dominar é ser dono. É ser o proprietário de tudo aquilo e uma das funções de Adão, João, era nomear as coisas, não era isso? Os bichos, principalmente. Sim. É, Para quem depois quiser dar umas risadas, tem um humorista, é, um pouco preconceituoso, é verdade, mas ele é, em algumas coisas ele acerta. É o Pastor Arnaldo, né? E ele tem a escola dormenical. Em que ele ensina como é que Adão nomeava as coisas. Ele brinca com os legos e tal e vai mostrando. É ah, isso aqui é a anta, isso aqui é o jumento, né? Ah, esse animal aqui é o bolsonaro. Não, ou oh, desculpa. É, mas aí é, a sua função era nomear. A, a psicanálise diz que a gente se relaciona com o mundo ou com os conceitos a partir do momento em que do momento em que somos capazes de nomear o que sentimos ou o que vemos. Faz sentido, né? Então, a função de Adão é se relacionar com o mundo. É muito difícil para uma comunidade religiosa ver o homem, criado à imagem e semelhança de Deus, ser estudado pelos mesmos processos, pelo mesmo ferramental teórico, é, pelos mesmos procedimentos que se estuda um macaco, um porco, uma galinha. Uma planta, uma ervilha, como o Mendel fez quando descobriu a questão da genética. E daí vem os conflitos, até hoje existentes, não em todos os grupos religiosos, a bem da verdade, mas os conflitos entre religião e ciência. Porque o homem tem, teria uma natureza intocável, não é para entender, é para acreditar. Eis o conflito que ainda hoje nos. É... Nos so, Tyler proposes a study on the equality of human nature. By human nature, I want you to read culture. Okay? This equality is not that much equality, but inequality, comparison, uh, by means of studying the races of the same degree of civilization. So, he wants to put together. Nations, or what we call races, with the same degree of civilization. If he means there is a same degree of civilization, there are people who are not that civilized. And how does he determine this degree? He determines it taking himself and his community as the standard, as the measure. So, what is the meaning of being civilized, and how can we measure that? the standard would uh, would be the european uh, and not any european but the english the german the savage would be those who live in tribes including here the barbarians and all the others uh, all the other humans would fit in a scale just like this i i will show you i'm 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 not sharing this light sorry So, all the other humans would fit a scale between the European white people and the savage tribes, just like this. Where's the whiteboard? Just like this. Uh, maybe here, the Australian Aborigines, uh, the Mexican Indians, a little bit more civilized, the Aztecas the in peru what what was the the tribe in peru the the incas are a little bit more civilized and so on oh my okay. God, and we totally savage i'm just guessing okay sorry uh, uh what was your question again and we uh, the the brazilian's indigenous people were totally savages on that time supposedly supposedly uh if you take i, I have a slide about this uh, I forgot the name of the guy in the previous classes of language, culture, and identity in 2013. I thought it was uh, Anchieta's, José de Anchieta's sentence, but it was not. It was another guy who said something about the Brazilian Indians uh, because of their language. I'll show you. I, I don't want to give a spoiler right now, but uh, you will see that we were considered uh, we, the Brazilian natives, uh, the Aboriginal people, was considered to be. We're totally savage because we didn't have a political or social system like theirs so going again to the slides tyler's generation was as we saw strongly influenced by darwin although they understood darwin with the epistemologic capacity they had at the moment so evolutionism is considered to be unilinear. Okay, evolution meaning always getting better. And uh, it was considered just as getting better and not just as change, as we discussed. Tyler believed that culture evolved in a uniform way. So it was expected that the primitive societies. Would go through the same processes of those considered to be evolved, and then they would be like us. But we wouldn't be like us anymore because <clears throat> we would have evolved even more. So they would always be behind Europeans. This uncivilized culture would always be behind, would always be left behind. They would be like Barrichello, always behind. Um, now, cultural. Cultural relativism comes to break with this idea. It's linked to the idea that understands evolution as multilinear, as changing, not necessarily getting better, like uh, gaining some characteristics, losing some others, but not necessarily to get better, but to get used to a different environment, a different historical moment, to get used to a different situation. So it's precisely the cultural diversity that explains the unity of human species, according to cultural relativism. It's because it's exactly because we have a variation in culture that we have this vast capacity of learning and teaching culture. You get it? It's like the genetic variation. What uh, what happens? Uh, uh, Algum de a, a little bit. O, o que acontece num casamento entre parentes próximos? Qual é a probabilidade? O, o, o que provavelmente vai acontecer com os filhos desse casal? Uma patologia. Uma patologia. Né? A variação genética. O Mendel fala isso lá no, nos princípios da genética é muito importante para uh, o desenvolvimento de resistência às adversidades. Da mesma maneira, o relativismo cultural vai dizer que a variação cultural é fundamental para que a cultura continue a existir e se perpetuar, porque é a partir dessa variação cultural que existe a troca e a criação de novos modelos culturais, a adequação na história, a adequação nas novas condições materiais. Né? Parece algo bem mais progressivo do que a visão eurocêntrica de Taylor. Então, voltando aqui ao nosso slide. So, the great merit of Tyler is to distrust documents written by the colonial informants who almost always had stereotyped reports. Tyler uh, tries to put a scientific method to discuss who is more and who is less civilized, but he breaks with stereotypes, like religious stereotypes, and he tries to bring it. Although full of his prejudices of the times, it was not his fault because he was inserted in history, but he tries to make it more scientific. Uh, on the other hand, Gandavo, which is the guy, the Portuguese guy I'm talking about, Peru Gandavo, claimed that the native people of Brazil, the Indians, had no religion, neither social organization. And then I'll show you, I'll open a link here, da Casa Rui Barbosa. Nós temos um escrito do Gandavo que eu queria mostrar para vocês. É um artigo, quem quiser. O oh, perdão, gente. É um artigo do, é, do Sérgio Alcides, está tá disponível nesse endereço, Casa Rui Barbosa. Vou deixar o link aqui no chat. Ele vai discutir essa afirmação do Gândavo em maior detalhe, mas eu preciso só da afirmação. Não, aqui. Então, ele diz: Pero de Magalhães de Gândavo publicou duas obras que parecem não ter nenhuma relação entre si: as regras que ensinam a maneira de escrever e a ortografia da língua portuguesa. Nós estamos falando aqui de um bem dizer. E a história da província Santa Cruz, de 1576. Em geral, os estudiosos da evolução do idioma não se interessam pela segunda. E os historiadores da colonização do Brasil mal se dão conta da existência da primeira. E são duas obras que dialogam. Onde está o ponto de diálogo? No entanto, é sugestivo que, um tratadista de ortografia esteja na origem do lugar comum sobre as supostas limitações fonéticas dos índios sul-americanos ao escrever. A língua que usam, isso já é o gândalo, a língua que usam, toda pela costa, é uma. Carece de três letras. Convém a saber. Não se acha nela nem f, nem l, nem r. Coisa digna de espanto, porque assim não tem fé. Nem lei, nem rei, e desta maneira vivem desordenadamente, sem terem além disso conta, nem peso, nem medida. É o tratado histórico do Gandavo, e aqui estão tá as referências. Quando ele diz que o índio brasileiro, o índio que habita a costa do Brasil, e não só do Brasil, mas da América do Sul, não tem fé, nem lei, nem rei, em que ele está se fundamentando para dizer isso? Ele não tem a nossa fé, ele não obedece ao nosso rei nem à nossa lei. Né? Essa seria uma, uma, uma interpretação, digamos, um pouquinho mais etnográfica né, a respeito do que eles chamam do selvagem é, que habita a costa da América do Sul. Ele recorre à língua, à língua tupi, falada por esse povo. Para dizer. Não tem esses fonemas e também não tem esse conceito e também não se organiza à nossa maneira. Então, esse é um exemplo clássico de etnocentrismo. Até aqui tudo bem, gente? Vocês querem falar alguma coisa, problematizar alguma coisa? Fiquem à vontade. Tudo bem mesmo? Podemos ir adiante? Suave, suave. Okay. Uh, deixa eu dar uma olhadinha no chat. Let's go. So uh, okay, so reactions to the method of comparative anthropology came initially with Franz Boas in 1858 to 1949. Okay, for Franz Boas, it is up to anthropology to reconstruct the history of people and regions, compare social life of different people whose development follows the same laws. So Boas founded what we call historical particularism. For him, before comparing cultures, it is necessary to analyze if their stories. Uh, are similar, we have to take a look at their stories to see if the comparison, in fact, would be appropriate. So, he starts problematizing, we cannot compare Europeans and African tribes, and Australian aborigines, and Eskimos. You have to compare uh, groups, societies, which have similar processes of evolution. It's still culture comparing, but it's a bit different. It takes history into consideration. So, what is historical particularism? It claims that every culture follows its own paths according to different historical events that happened to these cultures. So, evolution should be understood multilinearly instead of seeing it as a linear process that every society will go through one of these days and then they will become like like us evolution is multilinear and evolving into a path is not necessarily the same uh, predictable route that another social group will follow so evolution instead of being seen like this Instead of being seen like this, it should be seen like like this. With multi ways, you evolve to here to here. You can go a little bit backwards. If if there is a backwards, in fact, it's not a backwards. It's change. Evolution is change. Evolution is not getting better. Not necessarily. It's getting better to the historical moment. So for Laraya, mankind is the result of cultural environment, but not only. Please don't conf don't make confusion with geographical determinism. Laraya says that mankind is the result of cultural environment in which it was socialized. So by cultural environment, we mean the nature, we mean the people we mean the historical events. So we inherit a long cumulative process which reflects knowledge and experience acquired by many generations before us and left behind orally or in written form and so on. And to this processes, he calls, and to this, he calls this process endoculturation. I don't know what's happening, but, uh, it's, okay, so kreber's contribution to expand the concept of culture can be listed as culture as not being genetic inheritance uh, it determines human behavior and justify our achieve achievements but it's not genetic it's due to historical facts uh, and that mankind don't act by instinct Mankind failed to act instinctively. So we do not create, uh, as, as you said, we do not lose our arms to be able to swim. We learn how to build submarines. Uh, thus, acting based on social standards, depending much more on learning rather than genetically determined attitudes. Man is then detached from other animals. Is it clear for you? what what is creber's contribution yeah on the one side uh, the first one we don't get culture by means of genetics the second one we are differentiated from animals because we can create super organic structures right so humanity gets used to the environment by means of cultural habits and not by means of changing the body. We change culture, not the body. Instead of modifying our biological apparatus, we create super organic equipment. So, uh, this is a critical view on Darwinism. Darwinism does not work for us the same way it used to for animals, for other species. okay let's see the first and the second paragraph in page 41 which in the pdf is a little bit different page a espécie humana sobreviveu e no entanto o fez com um equipamento físico muito pobre diz o laraio Incapaz de correr, como um antílope, sem a força de um tigre, sem a acuidade visual de um lince ou as dimensões de um elefante, mas, ao contrário de todos eles, dotada de um instrumental extra-orgânico de adaptação, que ampliou a força de seus braços, a sua velocidade, a sua acuidade visual e auditiva. E o mais importante, tais modificações ocorreram. Sem nenhuma ou quase nenhuma modificação anatômica. É, é bem verdade que os computadores têm deixado a gente um pouco mais corcunda ultimamente. Alguns répteis, por exemplo, buscam o refúgio dos ares para superar as difíceis condições de competição existentes no solo. Para isso, tiveram que se submeter a intensas modificações biológicas através de numerosas gerações. Perderam escamas e ganharam penas. Trocaram um par de membros por um par de asas, um sistema de sangue frio por um de sangue quente, além de outras modificações anatômicas e fisiológicas, ganhando a locomoção aérea. Afinal, se transformaram em aves. O homem obteve o mesmo resultado por outro caminho. Não faz muitos anos que os seres humanos atingiram também o poder da locomoção aérea, mas o processo pelo qual esse poder foi alcançado. E os seus efeitos são completamente diferentes daqueles que, se, que caracterizam a aquisição pelos primeiros pássaros da faculdade de voar. Nossos meios de voar são exteriores aos nossos corpos. O pássaro nasce com um par de asas, nós inventamos o aeroplano. O pássaro renunciou a um par potencial de mãos para obter suas asas nós, porque a nossa faculdade não é parte de nossa constituição congênita, conservamos todos os órgãos e capacidades de nossos antepassados, acrescentando-lhes a nova capacidade. O processo de desenvolvimento, do desenvolvimento da civilização é claramente acumulativo. Conserva-se o antigo apesar da aquisição do novo. É isso que talvez nos torne bem diferentes. Dos demais animais. So, by means of our adaptability, humanity managed to turn all the planet, uh, all the planet into its habitat. We can nowadays cultivate lands that before were not that productive because we could invent fertilizers. Uh, we can produce. Uh, food and get rid of plagues by means of agrotoxics, although they are not very healthy, but vai passando a boiada, como diz Ricardo Salles. Endoculturation determines human behavior and artistic and professional ability. Endoculturation is the name given to the process of learning culture. So our culture is cumulative we don't lose one device to get another we add to it culture limits or stimulates the creative action of the individual so if you have a poor soil you will probably come up with a science to create fertilizers if you have uh, uh, for example it's too hot here in san luis but we can, we could create air conditioners and so on That we could live more comfortably. So for Laraya, creative capacity depends on the opportunities which mankind is exposed to in its course of life, as in the example is given about Santos Dumont. He says that se Santos Dumont eh, não tivesse deixado sua cidade natal no final do século XIX e ido para a França, provavelmente ele não teria aprendido todas as técnicas de engenharia. Vamos ler esse trecho. Para ter uma ideia de como o Laraia concebe a noção de criação e de como isso depende das oportunidades que são dadas né, para que você possa adquirir o ferramental criativo, só um momentinho. Tenho que achar aqui o PDF, pronto. O trechinho que ele fala do Santos Dumont. Se alguém souber em que página está me ajuda muito. Eu grifei, mas vou ter que sair procurando aqui. Ah, tem um trecho aqui muito interessante que eu queria ler com vocês, que ele fala que é, é a importância das oportunidades. Né? Ele fala que é comum entre os diferentes setores da nossa população a crença nas qualidades adquiridas graças à transmissão genética, né? É, tenho a física no sangue, ele diz que. Uma aluna disse a ele. Oh, meu filho tem muito jeito para música, pois herdou essa qualidade do seu avô. Bom, se fosse assim, o Bruno Senna teria prosperado na Fórmula 1, Nelson né, Piquet e etc. Né? E aí ele vai falar, vai questionar essa visão e vai dizer que é, muito contribuiu para as afirmações desse tipo a divulgação da teoria de César e Lombroso, nos 1830 por aí criminalista italiano, que procurou correlacionar a aparência física com a tendência para comportamentos criminosos. Isso não existe mais, né, gente? A gente sabe hoje que a aparência física não determina comportamento criminoso, não é isso? Que isso, não, jamais. Ninguém nem... é mais agredido pela cor da pele. Não, jamais. Por mais absurda que nos possa parecer, a teoria de Lombroso encontrou grande receptividade popular, e ainda encontra, eu diria, né? e até recentemente era ministrada em alguns cursos de direito como verdade científica. Em nossos dias, o mau uso da sociobiologia tem exercido o mesmo papel. Né? Isso talvez explique a, a nossa violência racial, não só aqui no Brasil, mas nos Estados Unidos também, em outros lugares. Lara vai dizer, então, é aqui que ele vai falar do, do Dumont, tá? O homem é resultado do meio cultural em que foi socializado. Ele é um herdeiro de um longo processo acumulativo que reflete o conhecimento e a experiência adquiridas pelas numerosas gerações que o antecederam. A manipulação adequada e criativa desse patrimônio cultural permite as inovações e as invenções. Estas não são pois o produto de uma ação isolada de um gênio. Não é porque o cara era um gênio, mas porque ele teve acesso, né? Ao resultado do esforço de toda uma comunidade. No parágrafo seguinte, Kreber discute o tema. E já é o Kreber falando. Segundo um dito que é quase proverbial e verdadeiro, na medida em que podem ser verdadeiros tais lugares comuns, o escolar moderno sabe mais que Aristóteles. Mas, esse fato soubesse o escolar mil vezes mais que Aristóteles, nem por isso o dota de uma fração. Do intelecto do grande grego. Socialmente, é o conhecimento e não o desenvolvimento é, maior de um ou outro indivíduo que vale. Do mesmo modo que, na mensuração da verdadeira força, da grandeza da pessoa, o psicólogo ou geneticista não leva em consideração o estado do esclarecimento geral. O grau variável do desenvolvimento ligado à civilização para fazer suas comparações. Faça uma pausa aqui. O que, que ele quer dizer aqui? Não fosse Aristóteles, e o cara não tivesse tido acesso ao conhecimento de Aristóteles, ele poderia ser um maior gênio. Mas, no máximo, talvez ele chegasse às considerações, mesmas que Aristóteles não poderia avançar na teoria. Então o fato de nós termos computadores hoje ou de nós termos uma engenharia muito desenvolvida, nós devemos isso a Arquimedes, né, que fez os primeiros cálculos, a Pitágoras, que fez os primeiros cálculos trigonométricos. O que, que ele quer dizer com isso? De nada adiantaria ter gênios sem a capacidade do acúmulo. E isso tem muito a ver com Michel Foucault, quando Foucault vai falar na ordem de, do discurso, que quando ele fala para aquela plateia no Collège de France, Outras vozes falam antes dele. Isso tem a ver com a noção que nós vamos explorar depois também na Iniorlandi, de interdiscursividade. Quando eu falo aqui, falam também os meus antigos professores de graduação. Falam os professores dos meus professores, porque a nossa cultura é acumulativa. Não adiantaria nada é, Michel Peixe surgir na França nos anos 80. Sem que tenha havido um Ferdinand de Saussure para sistematizar a linguagem, fazer as dicotomias, escolher a parola e deixar a, a langue em aberto para a criação de uma ciência chamada análise do discurso, tão pouco adiantaria né, o Michel Pecher existir sem antes, a, a antecedência de um Bakhtin é, ou mesmo de filósofos da linguagem que antecedem Bakhtin. Tudo é um processo cumulativo. Fica claro isso, pessoal? Vocês estão cansadinhos? Estão um pouquinho cansados? Um pouco de fome também. Então. Giovana falando que sim. isso é coisa do século passado. Ah, sim, o preconceito racial é coisa do século passado. Verdade. Né? Mas olha, é, eu, eu sou do século passado. Né? Como dizia o filósofo meu de cabeceira, o Falcão. Né? Eu sou mesmo é do século passado. É, sobre o nosso cansaço. Então vamos conversar, vamos levar isso aqui até as 11 né? Porque assim, quando é presencial a gente tem aquele intervalinho que a gente dá, né? Aqui fica meio complicado dar intervalo porque a gente fica gastando banda, né? E eu não sei como é que vocês estão acessando aí, se todos estão com fibra, se tem alguém usando os computadores da UFMA, que os tablets, né, que foram fornecidos, diz a lenda que foram, não sei se existem de fato. Tablet fornecido quando foi isso? Uhum. A UFMA adquiriu tablets para fornecer para os alunos e emprestar com chips 4G. Tá no site. Nunca nem vi, né? Alguém fala aqui, como o Newton falou, ele só chegou onde estava porque se apoiou em ombros de gigantes. Exatamente, exatamente. Newton, antes de Michel Peixe e de Annie Orlando, já estava falando de interdiscursividade. Né? E. E Newton só prosperou do jeito que prosperou porque deitou embaixo da macieira. Se ele fosse para debaixo daquele meu pé de coco ali, onde eu tenho a mesa, talvez ele não tivesse vivo para fazer a teoria da gravidade. Então, gente, é... então vamos fazer o seguinte: vamos tentar levar até as 11, sem o nosso intervalo. E aí eu dou, dou, né, dou o corte aqui na aula. A gente corta quando for começar um novo conceito. Pra que a gente possa se recuperar. Eu já tô de garganta seca. Se vocês permitirem, eu vou só buscar um copo de café. Tá? Eu é um vou minuto. Café, senhor. Vai beber água. Que água, rapaz? É, como diz <laughs> Falcão, eu sempre acreditei ser elegante. Não beber água, só beber refrigerante. Você vê que o cara é ídolo de cabeceira. Café sempre, pô. O álbum de Falcão que eu tenho aqui, ó. O título do álbum. What Porra Is This? É o título do álbum. Isso aqui é ídolo. Importante. Importante. Então vai pegar seu café. Vou lá, rapidão, tá? Voltei. Então, se acostumem, tá? Vocês vão ver Falcão sendo citado várias vezes aqui nessa aula, porque é, é ídolo, tá? Então, é uma relação de, de ídolo e fã que eu tenho com ele. Voltando aqui. Então, eu fiquei de ler para vocês a citação do Dumont. Então, é, socialmente, né, diz o Kreber, socialmente. É o conhecimento e não o desenvolvimento maior de um ou outro indivíduo que vale do mesmo modo que na men mensuração da verdadeira força da grandeza da pessoa, o psicólogo ou geneticista não leva em consideração uhum. o estado do esclarecimento geral, o grau variável do desenvolvimento ligado à civilização para fazer suas comparações. É... Não sei se aqui é um erro de digitalização. É outros talvez seja outros Aristóteles perdidos entre nossos ancestrais habitantes das cavernas não seriam menos Aristóteles por direito do nascimento mas teriam contribuído muito menos para o progresso da ciência do que doze esforçadas mediocridades no século vinte você vê que ele era bem desgostoso do, do seu tempo um super Arquimedes na idade do gelo não teria inventado nem armas de fogo, nem o telégrafo. Se tivesse nascido no Congo ao invés de uma saxônia, olha aqui, né? <laughs> olha aqui o, o, o preconceito falando, né? Se tivesse nascido no Congo ao invés de uma saxônia, não poderia Ba ter composto nem mesmo um fragmento de coral ou sonata. Se bem, aí ele vai relativizar, se bem que possamos confiar igualmente. Em que ele teria eclipsado os seus compatriotas em alguma espécie de música. Ele está tentando aqui fazer um relativismo cultural. Tá? Ele não teria composto música europeia, mas talvez ele teria feito música ao gosto daquele povo. Né? Quanto a saber se existiu algum dia um bar na África, é outra questão a qual não se pode dar uma resposta negativa, meramente porque nenhum bar jamais por lá apareceu. Questão que levaremos razoavelmente é, admitir, devemos razoavelmente admitir não ter sido resposta. Mas em relação ao qual o estudioso da civilização, até que se apresente uma demonstração, não pode dar mais que uma resposta e assumir uma só atitude: supor, não como uma finalidade, mas como uma condição de método, que existam tais indivíduos, ou seja, ele admite uma coisa que para os positivistas é dolorosa, que é a ideia de supor, especular. É da natureza das ciências humanas supor, especular e nem sempre conseguir provar. Por quê? Porque em algumas instâncias das ciências humanas existe um caráter interpretativo. É... Supor, é, Sim, sim, pode falar. A tela, só esqueceu de transmitir. Oh, perdão, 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 perdão. Vou fazer isso agora. Ah, achar o livro. aqui. Tá. Então eu estava aqui. Supor. Ah, supor. Não como uma finalidade, mas como uma condição de método que existam tais indivíduos. Que o gênio e a capacidade ocorrem com frequência substancialmente regular e que todas as raças ou grupos bastante grandes de homens são, em média, substancialmente iguais e têm as mesmas qualidades. Para a época, é um grande avanço. Ele está admitindo que, tanto na Europa, quanto em tribos africanas, quanto na, na América. Existem as mesmas potencialidades geniais, né? e que cada um vai ser genial para o seu grupo étnico. Em outras palavras, diz Laraia, não basta a natureza criar indivíduos altamente inteligentes. Isto ela faz com frequência, mas é necessário que coloque ao alcance desses indivíduos o material que lhes permita exercer a sua criatividade de maneira revolucionária. E aí ele diz: Santos Dumont não teria sido o inventor do avião, se não t... para os americanos não é, né? se não tivesse abandonado a sua pachorrenta Palmira, que é a cidade natal dele, eu achei bem, bem duro a chamar assim, mas tudo bem, no final do século XIX, e se transferido em 1892 para Paris. Ali teve acesso a todo o conhecimento acumulado pela civilização é, ocidental. Engenharia, cálculos, e etc. Né? Em Palmira, o seu cérebro privilegiado poderia talvez realizar outras invenções, como por exemplo, um eixo mais aperfeiçoado para carros de bois, mas jamais teria tido a oportunidade de proporcionar à humanidade a capacidade da locomoção aérea. Einstein não teria desenvolvido a teoria da relatividade se tivesse nascido em uma distante localidade do Himalaia e lá permanecido, e por aí vai. Ele vai dizer que a criatividade depende das condições materiais que são dadas. Eu explico isso com a frase de Marx. Marx diz que os homens, ele defende a ideia revolucionária dele, dizendo que os homens fazem a sua própria história, mas né, somente com as condições que lhes são dadas. Por quê? Porque estão inscritos na história, dispõem de certas ferramentas e outras não. So, uh, about human instincts. Human instincts are. Uh, some, some, sometimes people try to explain that we have a maternal instinct, a sexual instinct, or an instinct for preservation, uh, and that humans also act by instinct. Is it true? Like our sexuality. Uh, as south americans is our sexuality the same sexuality of uh, someone from middle east what do you think do you think uh, sexual standards and uh, sexual models relationship, no, for example They're uh, monogamy and polygamy uh, polygamy may may look a bit uh, weird for most Brazilians, uh, whereas in some in some tribes or in some ethnic groups it's the regularity. Uh, being a mother in an indigenous tribe, if a child is born in that tribe all the women in reproductive age in some tribes all the women are the mother of that baby the baby does not have one mother he has many so all these so called instincts are not really instincts they are culturally built instinct is a semantic error then because it does not refer to nothing related to the biological but to social aspects for example uh, maybe some of you here was raised by your grandmother uh, i know a guy who was raised by the grandmother and he calls him he calls her sorry he calls her mother or someone that was adopted is your adoptive mother not your mother do you think the love she feels for you is different from the love that a biological mother would i don't think so because the mat uh, maternal love, mother love, is socially constructed. It's a social idea. Uh, just like uh, monogamy, polygamy, or pedophilia. Pedophilia was not considered to be a perversion in Greece, in ancient Greece. It's from our society, it's a standard of our society, our postmodern society. Occidental to consider pedophilia um, perversion, a man a manifestation of perversion. Okay, do do you understand my point? Yes. Can we move on? Yep. Yes. Yes. It's okay. So, if not moved by social or cultural behavior patterns, all humanity should react the same way. But that's not what happens. For instance, uh, the kamikaze in Japan. Do you think a Brazilian soldier at that time would throw a plane over Pier Harbor because of the because of uh, of the nation in a war? Do you think we would have suicides, suicide attacks in a war? Of the nation, no, but maybe in the name of Bolsonaro, yes. <laughs> yes, I, I was hoping an answer like that. I was expecting an answer like that because my questioning years ago was a Brazilian would never promote a terrorist attack because Brazilians have a, uh, a culture of self preservation. But uh, after some events I have seen, uh, well, I started questioning it. Uh, I think some people uh, are not uh, concerned anymore with what we call vergonha alheia and so on. Uh, but the pattern, for example, of Brazilian sexual behavior is different from the Hindu religion. Uh, or from uh, even in Brazil, we have several sexual behavior patterns, uh, those more related to religion. Those more related to uh, hedonism, those more related to uh, homosexuality or anti-homosexuality, and so on. The same uh, happens to motherhood, to um, brotherhood, uh, and so on. So, uh, Laraya diz, né, na sua conclusão, que tudo que o homem faz, ele aprendeu com seus semelhantes. Não decorre de imposições originadas fora da cultura. Esse fora está com dois as, mas vocês entenderam. Vamos ver o trecho em que ele menciona isso. Hum, será que eu grifei? Página. Deixa eu ver. Me ajudem aí com os cálculos de vocês. Se é página 51 no original, se não, vou ter que recorrer ao original. Aqui vai ser... É por aqui mesmo. Concluindo. Ele vai questionar a noção de instinto a partir daqui. Diz ele. Como falar em instinto de conservação quando lembramos as façanhas dos kamikazes é, japoneses, pilotos suicidas durante a Segunda Guerra Mundial. Se o um instinto existisse, seria impossível aos arrojados pilotos guiarem os seus aviões de encontro às torres dos, é, das é, aeronaves americanas. O mesmo. É verdade... Sim, sim. É, eu acho que o senhor pulou aquela parte do Santos Dumont, da, daquela questão. Hum. Do Santos Dumont e a questão do. Da, do, do avião e tudo mais. O que que tem? Ah, sim, aquele trecho que eu queria citar, né? Tá logo depois? Ah, tá, Não, tá antes. Tá antes? Tá na 25. 25. Ah, tá, valeu. Do Dumont... Tá um pouquinho antes. Deve estar tá grifado, porque o que eu pus em slide foi o que eu grifei aqui. Mas foi falado, só faltou falar que. É, enfim. Só, só pular o é, ia... por outro lado, se ele tivesse morrido e tal na primeira infância. É, eu ia ler para exemplificar, exatamente. Só para exemplificar. Mas, se vocês puderem, agora deu vontade de ler, né? Já que deu curiosidade. Está na 25, é isso? Isso. 25. Quando chegar perto aqui, você me fala qual parágrafo. Concluindo, concluindo. Bem aí. Em outras palavras. Não é, que tem o um delay. delay. Bem aí. Em outras palavras. Ah, tá. Em outras palavras, é isso, né? É. Em outras palavras, não basta a natureza criar indivíduos altamente, tal, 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 tal. Onde que está o concluindo, filho? Foi lida essa parte, não? Hum. Ah, foi lido, sim. Foi lido. É porque eu estou retomando. É, nem sempre eu consigo seguir a ordem do slide. É página 51, que é 25 lá, tá? Então, tudo que o homem faz aprendeu com seus semelhantes e não decorre de imposições originadas fora da cultura. Essa é a, a premissa básica da antropologia. Né? É tirar da cena a coisa do instinto a, e nos trazer para um caminho de, é, não diria que de racionalidade, porque nem sempre a cultura é racional. Né? Mas ela é aprendida, ela é, portanto, modificável. Uma vez que ela é aprendida, ela é dinâmica. Ela se modifica para atender necessidades históricas. Por que, é, então, nós estamos estudando essa questão da cultura, da diferença cultural? Porque a cultura, ou a suposta falta de cultura, né, quando eu falo alguém não tem cultura, né, justificou, né, como a gente viu na, na época do Taylor, a, a necessidade de comparação cultural, justificou a colonização de povos e nós estamos falando de língua inglesa que é uma língua colonizadora né? e que nasce como uma língua colonizada né? é uma língua do conquistador e foi imposta né? e, e durante bastante tempo aquela aquela ilha aquela região da Inglaterra que se tornou colonizadora foi também colonizada é uma língua bárbara vendo a história da língua inglesa posteriormente a gente vai ver que essa língua ela muda esse papel de colonizada para colonizadora. E é importante a gente entender, então, por que, que o inglês hoje exerce esse fetiche sobre as pessoas. Eu não sei se vocês percebem, mas o inglês ele é, ele é muito mais que uma simples língua. Né? Se a gente fosse perguntar para as pessoas por que você estuda inglês hoje, que resposta vocês acham que teriam da, das pessoas? Ou que resposta vocês me dariam? Why do you study English? What's the purpose? Aquele clássico é uma língua universal. É. E é. É universal mesmo? Ou querem fazer a gente crer que é? Querem fazer a gente crer que é. Ou está em vias de se tornar, talvez. Mas não se tornou ainda. Ou já É, se tornou. mas. É, e é uma coisa também notável que tem, na verdade, perdido espaço para, ultimamente, as línguas asiáticas. Com a ascensão da, da cultura asiática. Eu, eu, pelo menos, conheço muito mais gente hoje aprendendo coreano por conta do K-pop do que inglês. Uhum. É, dizer que é universal não é necessariamente uma afirmação, mas é um investimento. Você investe numa percepção de língua que sequer universal. E aí nós estamos envolvendo política linguística. Né? Não, não se ouve muito falar que o chinês é uma língua universal embora haja essa ascensão das línguas asiáticas, como você falou. Então existe um investimento que é um investimento linguístico que acompanha também o um investimento cultural. Uh, quais são os investimentos culturais que são feitos hoje, por exemplo, em relação à língua inglesa? Tem toda uma indústria, né, que é que retroalimenta esse desejo pelo inglês. A indústria do cinema, a indústria da música. É, a própria no Brasil, a própria indústria dos cursos, o inglês no Brasil, ele não é tratado como uma língua que se pode conhecer. Ele é tratado como objeto de desejo que se deve ter para suceder profissionalmente, como um fetiche de diferenciação social em relação aos outros. Falar inglês é chique, falar inglês te torna diferente, te torna mais atraente, te torna mais atra atraente para o mercado, é, para a sociedade. Te te traz, para usar aqui um termo do Pierre Bourdieu, te traz capital cultural. E esse capital cultural reverte também em capital simbólico, capital político, capital econômico. Por que não? Né? O inglês, hoje, além de uma língua estrangeira, é um produto de mercado a ser consumido. Né? É, e eu diria que não só o inglês, né? não é nem tanto o inglês, é a fluência em inglês, o que é pior. Eles te vendem uma coisa que sequer podem garantir a entrega. Te vendem a fluência. Já viram aqueles comerciais? Flu... Fique, é, compre o nosso curso e fique fluente em 15 semanas. Fale tem até um... menos. Aquele, no, no Instagram tem aqueles malucos que, sei lá, te ensinam inglês em duas semanas. Aí é, é, você sai falando já. Exatamente. Em duas semanas. É, não, você pode falar inglês em duas semanas. É, inglês. How are you? What's your name? É, isso dá para falar em duas semanas. Não é propaganda enganosa. Né? Se engana quem quer. Gente, é, então a gente. Só para ver aqui a, a próxima, né? A nossa próxima fala sobre Laraia. Né? Nós estamos na, na aula 2. Deixa eu ver, eu puxar o meu drive aqui só um pouquinho. Ah, não está compartilhado com vocês, né? O vídeo. Está aparecendo só o meu vídeo, no caso, né? Alô? É isso mesmo. Está aparecendo só seu vídeo ah, mesmo. Só meu vídeo, né? Então, eu vou verificar aqui o meu Drive. Eu vou criar para vocês uma pasta, tá? Que eu vou colocar os slides. Alguém tinha pedido os slides da aula. É, à medida que as aulas forem sendo ministradas e os slides forem sendo esgotados, eu vou colocando os slides disponíveis para vocês. Vou mandar o link da pasta. Vou fazer isso aqui no chat agora. Está lá no comecinho do chat eu vou pegar e espalhar esse link desculpa tá gente o professor é meio cego tem que chegar bem pertinho da tela ah, esse é o link para uma pasta compartilhada tá onde eu vou colocar os slides para vocês tá bom no no Google Drive por favor guardem esse link porque as aulas sempre irão para aí é, as aulas estão tendo reprise à noite, tá às 8 da noite no, no meu canal pessoal, tá? Quem quiser assistir, procura lá no YouTube. Aliás, no sigaa tem um link para o meu canal. Quem quiser assistir de novo, tá de boa, assiste de novo. Isso não é motivo para você estarem faltando a aula de manhã, porque se eu acordo de manhã para dar aula, você tem que acordar para assistir também, pô. Né? Agora perdeu, ficou sem conexão e tal, você tem um backup, né? Você tem uma reserva. Tá? É para se inscrever, ativar sininho. Ah, se vocês quiserem, eu só... como diz o pessoal lá do meteoro.com só se vocês quiserem deixar o Deixa live, não, não, não comenta sou youtuber, aí, youtuber, não, só se vocês quiserem. Se quiser, não faz mal, não. Eu vou também fazer o seguinte agora, vou ver já para nossa próxima aula o que que vocês vão ler. Só um minutinho. Para a próxima aula, vocês vão ler o David Crystal, tá? O English as a global language. Tá. Leiam até. Deixa eu ver o que é que Professor que Cíntia certo? tá avisando aqui que tem que permitir o acesso no drive. O senhor liberou o link, mas tem que ir lá na pasta permitir o acesso. Ah, e isso é um por um? Eu vou deixar a pasta. Não, aqui não. Você vai lá na pasta e clica com o botão esquerdo e deixa lá, tipo, é permitir o acesso a, a outros. Uma coisa assim. Hum, tá, só um minutinho então. Botão, esquer... botão direito do mouse. Aí. Geralidade aí tem, é, no, no meu aparece link sharing aí, que tem que deixar um aí eu não sei como é que tá aparecendo aí na sua tela gerar link compartilhável isso, aí é tem, tem que ter uma opção de deixar compartilhado com os outros deixa eu abrir aqui junto para ele mostrar tá, eu já deixei, dá uma olhada se agora dá certo tá Então, para as próximas duas aulas, vocês vão ler o livro do David Crystal, English as a Global Language. Vocês vão ler até Linguistic Expansion. Deixa eu ver. Factors for Linguistic Expansion. Deixa eu ver onde está isso exatamente no livro. Os números dos capítulos. Vou pegar o livro aqui. O livro tá no cigarro, o cigarro tá fora do ar. Deixa eu pegar o livro físico. Não achei. Não, não tá na mochila. Casa em obra é complicado. Deixa eu ver se o Siga voltou. Alguém tem o David cristo Ah, voltou voltou o Siga. Pronto. Já já nós encerramos. Só um minutinho. Que eu vou orientar vocês para a próxima leitura. Professor, continua o acesso negado ah. no Drive. Continua ligado? Dá um F5 para ver. Deixa, deixa eu ver aqui o meu drive. Deixa eu dar um F5 no meu também. Meu drive. Slides. Tirar link compartilhável. Compartilhamento de links ativado. Qualquer um. Em Universidade Federal do Maranhão pode ver. Deixa eu mandar. Deixa eu mandar o link para vocês. Vou mandar o um link de novo. Pode ser que aquele link não está correto. Tentem de novo, por favor. Acho que agora deu certo. Vou compartilhar aqui o livro do Crystal. Para vocês verem até onde ler. Tá? Eu tenho que liberar a solicitação. Oi? Liberar de novo? Eita. Não tem como criar uma pasta pública? Tornar uma pasta pública logo? De vez? ver detalhes Eu tô compartilhando a tela. Se vocês puderem me ajudar onde lives compartilhados slides, sei remoto, slides LCI, essa daqui. Eu ó. Clica com o botão direito aí na na parte que você quer compartilhar. Botão direito. OK. Aí tem que pegar ali, ó, criar um link compartilhável. Sim, foi isso que eu... Gerar link compartilhável. Uhum. Pronto. Agora acho que foi. Manda esse link aí. Já está copiado. Aí é só colar. Eu acho que tem que fazer configurações de compartilhamento também. Foi esse que eu falei. Eu acho que tem alguma coisa com configurações de compartilhamento. Gerar link compartilhável, OK. E configurações de compartilhamento. É isso aqui, ó. Deve ser isso. Alterar. Não, é isso. Todos são leitores. Qualquer um com domínio último. Do jeito que o senhor já copiou ali, já tá copiado. Não precisa fazer mais nada. Eu não sei se é porque vocês não têm a conta no domínio ufma. Não sei. Não, não, é só colar no chat. Vamos ver, veja lá. Já tá copiado, não precisa copiar esse outro. Fecha okay. aí. Bota gerar link compartilhado de novo. Foi, é, foi isso que eu tinha feito. Talvez isso. tenha algum delay. Gerar link compartilhável, ok? Já está copiado. Vamos lá. Tô colando. Vejam aí. Acho que vai ficar pedindo permissão ainda. É, vamos lá no David Crystal ver as nossas metas para a leitura. É, eu acho que a gente vai ter que lhe mandar, você vai ter que ir aceitando as permissões. Eu acho que vai ser. Mas são, vocês são só 12, dá para fazer. Tá? Então vocês vão ler do Crystal, capítulo 1, tá? da página 1 a 27. Tá? E vocês vão ver o, os capítulos 2 e 3. Why English? Né? The Historical Context e Why English, The Cultural Foundation. Okay? Foquem no 1 e no 2, que eu acho que é o que vai dar tempo para a próxima aula. As primeiras 60 páginas é muito, né? Então, foquem, assim, primeiro na, nas primeiras 27. Eu vou tentar fazer uma explanação sobre o capítulo 1, bem, bem detalhada. Tá? Qualquer coisa a gente avança para o segundo capítulo, mas foquem, foquem no 1. What is a global language? What makes a global language? Why do we need a global language? The dangers, etc., etc. As primeiras 27 páginas devem ser o foco de vocês. Quem conseguir ler mais que as 27 pode avançar para a sessão 2, tá bom? Para o capítulo 2. Combinado? Vou deixar o David Crystal. É, aliás, ele já está disponível no Siga. O Siga já voltou, tá, gente? Então. É, fechar todas as guias deixa só ver tá dando certo não ou vai ter que autorizar mesmo pelo jeito vai ter que autorizar é isso deixa eu ver se tem pedidos aqui de autorização o problema é que eu não estou vendo ah tá eu compartilhei movi não eu não estou vendo ninguém pedindo autorização E se eu arrastar isso aqui para um drive compartilhado alunos. Adicionar membros. Não. Tem como tornar público. Eu vou descobrir depois como faz uma pasta pública, tá? De toda forma, eu vou, vou dar um jeito de tornar essa pasta pública. Deve Deve ter uma maneira de tornar público. Aqui, acho que é em compartilhar. Aqui, não. Tô apanhando, hein, gente. É, não adianta. Não adianta, vamos fazer isso offline. Gente, alguém ficou com, a, com alguma dúvida sobre a aula de hoje, sobre os conceitos desenvolvidos hoje? Do you have any questions? Alguém quer falar alguma coisa, fazer alguma consideração? Tá rápido demais, está devagar demais? Como é que tá? Tranquilo, professor. Gente, é, é a primeira experiência de vocês com aula remota, porque para mim é. Como é que tá para vocês aí? vocês estão fazendo alguma outra disciplina eu estou particularmente. Uhum. Uhum. tá andando tá, rápido tá também tá na suave. outra eu estou fazendo só essa daqui tá então deixa eu perguntar para quem está fazendo a outra disciplina tá tá andando rápido também o conteúdo o professor está falando que está tipo é, fluindo mais do que presencialmente no sentido não, não, só de, tem... não de melhor mas no sentido de que acaba indo mais rápido porque tem menos interação no meu só teve uma aula teste, porque no caso é de tarde, de segunda, quarta e sexta, agora mais ou menos da meio de pouco, porque ela coisou, e quando acaba, essa aqui eu vou para lá. Uhum. E vai até umas seis, seis horas. É, Aí a, é meio puxado. A, é, a minha experiência está sendo o seguinte: tá, falta a interação da sala de aula, porque na sala de aula a gente olha no olho e acaba meio que... Né, a gente vê o aluno que não está entendendo, repete o conceito. Aqui é muito difícil. Vocês também não abrem a câmera, né? Para não saber se vocês estão com olhares de não entendimento ou não. Então, a gente está assumindo que vocês estão entendendo bem. Pô, mas isso mas aí também que... é demais. olhar a gente 8 horas da manhã em casa, acordando. <laughs> é uma visão muito aí, agradável, não. Vocês me olham, pô. Mas aí, assim... Rapaz, eu sou lindo de qualquer jeito, mas... Uhum. Uhum. O, o que eu estou assumindo é que está... Eu, o que eu estou percebendo é que está andando um pouquinho mais rápido que a turma presencial, justamente porque não tem tantas interrupções, tantas reexplicações, intervenções em sala. Não tem também o intervalo, né? Então isso faz a disciplina andar mais rápido, por isso que eu acho que a, acho que dá para a gente começar a terminar às 11, né? Porque eu já estou comendo os 20 minutos de intervalo e também tenho o caminhar mais rápido da disciplina. Deixando assim por meta, né? Termina às 11, mas. Estabelecendo que se precisar passar um pouquinho das 11, a gente passa. Tá? É, que eu acho que aqui a, a, a carga horária do online é bem diferente, a, a dinâmica do online é bem diferente da dinâmica do presencial. Não, não, não tem comparação. Eu, particularmente, gosto mais do presencial. Né? Mas... Sim, até por até ser é todo dia também, né, professor? Aí como é todo dia, aí o conteúdo fica mais fresco. E tudo mais. Sim, sim. é O nosso presencial do curso de período especial também era todo dia, né? mas era um, era um todo dia que era mais gostoso ir lá ver vocês, conversar sobre outras coisas. Tem um intervalo, fala besteira. Aqui é, é tudo muito a seco: né? é, entra, faz o trabalho e vai embora. Né? E eu, particularmente, não gosto muito disso que a gente não desenvolve muito a questão da afetividade, né? que é importante na relação que a gente estabelece na academia. Mas beleza, gente. Então, assim, é, eu vou liberar vocês. Vocês vão para o David Crystal agora, disponível no CIGA. Foco no capítulo 1, com a possibilidade de expandir a leitura já passar para o capítulo 2. Tá bom? Próxima leitura, depois do Crystal, já é o Robert Phillipson. Tá bom? Beleza. O Linguistic Imperialism. Por hoje é <laughs> isso. Vamos tentar, então, é, guardar esses conceitos de cultura do, do Rock Laraia. Para quando a gente for retomar a relação entre cultura e língua na, na leitura de Foucault e de Annie Orland, tá bom? E pensem sempre Depende. no inglês como um produto cultural de exportação, quando forem ler David Crystal. Abraço a todos e um bom ah, fim, de, fim de dia. Eu vou cuidar aqui na minha obra e no meu almoço. Você Falou, também, Valeu, professor. Abraço.